Souza no trompete. Vamos fazer barulho pro menino? Vem, vem, Menando! Rosa nos teclados, família. Uma salva de palmas para o maestro. Pedro Afara no baixo, família. Pedro Afara Project. Santa Catarina, Floripa, venha! Thank you.
Obrigado, Floripa! Vocês são foda! Voltaremos. Extrapolamos o horário, mas aconteceu. A 10ª edição da